Olá pessoal, meu nome é Ramon, sou vendedor aqui da Keviston. Estamos aqui para estar inaugurando uma loja no Taguatinga Shop. Nossa loja é argentina, são mais de 300 lojas no mundo. Trabalhamos nosso carro forte com polo masculina e feminina, tendo a linha infantil que remete a pai e filho, que é bem bacana, que a gente trabalha, acessórios. E venham aqui conhecer a nossa loja no terceiro piso. We'll be right back.